O poder de ressurreição está no sofrimento dele. E através dele, uso o que me foi dado. Nesta noite sombria e obscura, o mal andou lado a lado em minha direção. E no total escuro, tua voz aos meus ouvidos falou. Trago a vocês Invocação do Mal 14, Demônios. Pessoal, beleza? Um forte abraço aqui de Ulisses Deadline. Pessoal, muito obrigado pelo vídeo anterior, pelo carinho aí dos presentes, ok? Muito obrigado mesmo. Como eu falei, são poucos que têm esse carinho. E eu fico muito feliz por ter todos vocês em meu coração, ok, pessoal? Tá? Pessoal, o vídeo de hoje está pancadérrimo. Usei a caneta laser, espero que vocês curtam aí, ok? Não tenho muita experiência nisso, mas usei. E outra coisa, pessoal, eu levei o vestido, que hoje é Invocação do Mal 14, Demônios. Pessoal, eu levei o vestido, tá? Pra tá tentando fazer igual eu fiz da outra vez ali a comunicação, certo? E pessoal, vocês vão ver ali no começo, eu não retirei o vestido do carro, que eu deixei no banco de trás, pra tá fazendo a abertura. E me surpreendi aí com o local, porque pegou fogo no local todinho em volta e não queimou a casa, tá? Então pela primeira vez eu consegui gravar no local, correto? Aonde o vestido estava aqui no banco de trás. E após eu ter feito a abertura, eu me surpreendi com o que tava ali, peguei e fui filmar em volta da casa. Vocês prestarem atenção, vou escutar um barulho batendo da porta. Pessoal, nesse momento, preste atenção, porque o vestido não estava mais dentro do carro, ok? Espero que vocês curtam. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Pessoal, dessa vez, logo quando eu cheguei aqui, tá? Já me deparei aqui com o local totalmente queimado, certo? Pegou fogo em tudo aqui, tá? Só não na casa, mas todo ao redor. E dessa vez eu vou estar filmando em volta, o que eu nunca consegui devido à altura do mato e como era complicado o acesso ao redor do local, certo? Eu vou estar entrando aí e vendo o que eu consigo pra vocês. Ah, cê é louco. É isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Aí, pessoal, fiz abertura aqui pra vocês, tá? Foi feita a abertura aqui, certo? Como eu falei pra vocês, o local está totalmente queimado, certo? Olha isso. Olha isso. Pela primeira vez, eu vou conseguir mostrar pra vocês ao redor e até mesmo me aproximar ali, ó, daquilo lá, ó, tá? Olha isso, ó.
Impressionante, pessoal. É uma visão única. Eu nunca cheguei a fazer isso aqui. Pelo que eu me recordo, não. Tá? E hoje tem novidade, hein, pessoal? Eu trouxe também aqui, ó. Tá? Vou estar mostrando para vocês. A caneta laser aqui, tá? Tá ligando aqui para vocês verem. Eu vou estar usando lá dentro da casa. Certo, ó? Eu vou estar apagando depois e mostrando aqui, vendo se eu consigo captar alguma coisa ali, relatar algo para vocês, certo? Cara, você é louco. Impressionante, é uma emoção para mim aqui, pessoal. Por quê? Olha isso. Chegou a derreter aqui, pessoal. Olha isso, ó. Já vi um chão aqui também, tá? Porque existem buracos ali, ó. Olha isso, ó. O buraco ali é muito perigoso, tá? Muito mal sair dali. Existem umas marcas aqui, pessoal. Se tivesse arrastado alguma coisa aqui, tá vendo? Olha isso, ó. Nessa parte do fundo aqui, pessoal. Mas eu nunca pude porque aqui o mato era muito alto e fechado, não tinha condições. Tem um buraco imenso aqui, pessoal. Deixa eu me aproximar aqui. Às vezes essa folija aqui no chão aqui, ó, do mato, tá? Ela pode me enganar com... Opa, opa, opa. Olha, ó, olha, olha, olha o estilo do buraco, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara, você é louco. Você pode estar oco aí, eu pisar, afundar da mesma forma, tá? Que é esse aqui, ó. Olha o tamanho desse buraco aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Uma cratera enorme aqui. Eu acredito que tem um cano aqui também, pessoal. Olha isso, ó. Aí, ó. Tem um cano ali, ó. Eu acredito que isso aqui era uma fossa. Tá? Então é complicado, certo? Outro buraco bem grande ali, ó. Olha isso, pessoal. Pela primeira vez eu tô conseguindo mostrar pra vocês, tá? A casa por trás aqui, ó. Me aproximando aqui, pessoal. Opa, escuta, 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 escuta. Cara, não gostei muito do rosnado, não, pessoal. Eu escutei um rosnado, tá? Eu vou estar me aproximando aqui, mas é complicado olhando bem aqui, certo? Tá? Eu escutei. Opa, opa, olha isso. Olha isso. Olha isso, ó. Escuta, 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 escuta. Escuta. Cara, espero que a câmera tenha pego, pessoal. Tem um rosnado aqui. Certo? Cara, eu tô inteiro arrepiado. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Espero que a câmera esteja pegando aí pra vocês, ó. Tá?
isso, pessoal. Você é louco. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, ó. Um negócio redondo aqui, ó. Se vocês repararem. Opa, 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 opa. E olha aqui, ó. Cara, cê é louco. Olha a grossura. Olha a grossura dessa árvore, cara. Cê é louco. Eu nunca imaginava que tinha todas essas coisas aqui no fundo, tá? Porque o mato era muito alto, pessoal. Dá pra vocês terem noção aí, ó. Como ficou queimado aí, ó. Tá? Pessoal, tô usando aqui a lanterna de testa, certo? Vocês têm noção que se eu cair num buraco aqui que foi profundo, um poço, alguma coisa do tipo, ó. Como tem tijolos aqui, ó. A gente nunca sabe. Quem vai ajudar aqui? Eu escutei o rosnado bem aqui, pessoal. Tá? Teve um rosnado bem aqui, certo? Tá passando por baixo dessa árvore aqui que quebrou, ó. Tá? Olha isso. Pra lá é só mato, certo? Eu acredito que a câmera, essa câmera aqui não esteja pegando lá pra você. Opa, opa, opa. Arriscado disso aqui cair também, pessoal. Igual essa aqui, ó. Ah, olha isso, ó. Vou colocar a mão aqui pra vocês terem uma noção do tamanho. Isso aqui, ó. Olha aí, ó. Escuta. Está apagando essa lanterna aqui, pessoal. Só fazendo um teste aqui, tá? Vou estar apagando a lanterna de peito, que é a mais forte. Só para mim fazer um teste aqui, pessoal. Certo? Deixa eu ver uma coisa.
Eu acredito que eu vou ter que apagar mais lanterna. A gente vai ficar no escuro agora, hein, pessoal? Tá? Existe algo aqui próximo a mim? Tô arrumando a lanterna aqui na testa, pessoal. O rosnado que eu tô escutando aqui é impressionante. E pelo que eu vejo, essa caneta laser aqui, ela vai funcionar mais lá dentro do local, tá? Do local, certo? E tem as paredes, porque aqui aberto assim ela funciona, mas eu não entendi muito bem. Vou tentar mais uma vez aqui, mas eu não sei. Vou apagar de novo. Vou ficar totalmente no escuro. Tá usando ela, certo? Vou ficar totalmente no escuro aqui. Aliás, tem a lanterna aqui da câmera, tá? Vou tá apagando essa outra parte aqui, pessoal, tá? Vou tá apagando essa outra lanterna aqui, ó, em cima, certo? Pra usar a caneta laser aqui. Deixa eu achar o botão aqui, mas eu tô sentindo, pessoal, algo muito estranho aqui próximo. Olha isso, ó. Olha isso. Estou virando a câmera pro lado da casa, certo? Agora estou virando pro outro lado, tá? Impressionante, pessoal. Existe algo aqui próximo a mim? Cara, impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara. Tô ligando todas as lanternas aqui, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante. Cara, olha isso, pessoal. Eu tô com a lanterna. Eu tô com o aparelho aqui na mão, tá? Eu acredito que o nome é caneta laser. Tá? Eu ganhei agora. Cara, é impressionante o que eu vi aqui na minha frente. Cara do céu. Você é louco. Eu vou estar indo lá pra frente da casa, pessoal. Vou estar indo lá pra frente da casa, pessoal. Tá? Cara, é impressionante. É impressionante. Eu vou estar usando essa caneta laser lá dentro. Tá? Eu nunca consegui fazer uma filmagem pro lado de cá, pessoal. Mas é isso, eu vou estar partindo lá pra dentro, tá? Como está entrando aí agora? Ai, minha nossa. Pessoal, vou estar acendendo um cigarro aqui, certo? Às vezes escurece pra vocês, porque a lanterna, vou mostrar aqui, pessoal. A lanterna vai pra dentro, ó, e ela escurece, certo? Tá? Cara, não tô conseguindo acender aqui. Estranho. Peço licença aqui do local.
Olha isso. Olha isso. Justamente aquele mato que tava aqui, ó. A moita ficou só ali, ó. Olha isso. Eu acredito que vai voltar a brotar se chover. Impressionante não ter pego fogo na casa, tá? Peço licença aqui do local, certo? Virada, pessoal. Estou com a câmera virada. Porque sempre pega aqui nessa parte da parede aqui, ó. Um negócio estranho. Alguns já falaram sobre o portal. Ah. A temperatura neste lugar aqui é totalmente diferente de qualquer outro lugar aqui dentro dessa casa. Impressionante aqui o local, tá? Toda vez que eu venho aqui nesse lugar, certo? Alguma coisa me indica uma diferença. Olha isso, eu tô me arrepiando inteiro, pessoal. Eu estou me arrepiando inteiro aqui nesse lugar. Eu estou me arrepiando inteiro, tá? Olha isso, ó. Pra vocês verem, tá bom? Dessa vez, olha aqui, ó. Olha aqui. Beatriz, Elias, Turlan, Basílio. Eu vou deixar do jeito que estava, na mesma folha. Tá aqui, ó. Folha anterior. Toda vez que eu venho, tem um negócio diferente, pessoal. Cara, é impressionante, tá?
Ainda bem o chão aqui, pessoal. Tomar cuidado com algumas coisas. Deixa eu dar uma olhada aqui. Escuta. Ah, dessa vez, pelo menos essa continua na mesma posição que estava da outra vez, tá? Arrumando aqui o fio da lanterna. Às vezes eu tenho que me inclinar aqui, pessoal, e ele acaba soltando, tá? Olha isso. Desde quando invocação do mal passou a ser nesse lugar aqui, esses três montes de pedra vieram a se formar, tá? Opa. Olha onde o fogo veio queimar tudo aqui, ó, pessoal. Minha última filmagem aqui, ó, eu fiz duas perguntas. As duas eu tive resposta. A terceira, um barulho impressionante pra cá, certo? Pra quem assistiu aí Invocação do Mal 13, sabe do que eu estou falando. Pessoal, estou um pouco ansioso aqui, tá? Isso não é bom, certo? Eu vou estar usando aqui no local, certo? Aquela caneta laser. Vou começar por aqui, ó, certo? Está apagando aqui, pessoal. Lanterna de peito. Lanterna de testa, certo? Antes que eu fique totalmente no escuro. Já vou pegar a caneta aqui, certo? Já deixar na posição aqui, tá? Vou estar apagando aqui também. Estou totalmente no escuro aqui. Olha, dá pra vocês verem aqui a janela, certinho, tá? E é impressionante, pessoal. E a porta, vocês conseguem ver. Eu vou estar usando aqui. Cara, o que eu tô fazendo aqui é muito complicado, pessoal. Cara, porque eu fico inteiro arrepiado e a sensação do local não é legal. Não é legal. Totalmente no escuro aqui, pessoal. Cara do céu, vocês não têm noção. Eu tô inteiro arrepiado. Eu estou inteiro arrepiado aqui, pessoal. Opa. Vocês não têm noção.
pau. Cara do céu! Cara, olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso aqui, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso aqui! Dá uma olhada nisso, cara! Tô guardando aqui, acendendo todas as velas. Opa, opa, escuta. Escuta. Cara do céu, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. E olha isso. Voz está aqui próximo a mim. Voz pode aparecer aqui pra mim. Nesse momento. Quer dizer algo pra mim? Entre em comunicação mentalmente comigo aqui. Opa. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso onde veio parar aqui, pessoal. Olha isso, ó. Cara, e ele tava ali, ó. Eu vou estar usando aqui também, pessoal, devido àquele portal que eu consigo ver aqui, tá? Eu vou estar usando aqui, vou estar desligando novamente, certo? Vou estar apagando aqui as lanternas, tá? Vou estar usando novamente aqui esse aparelho, tá? Deixa eu desligar aqui, ó. Totalmente aqui a câmera. Pegando aqui, pessoal. Olha isso. Dá pra ver aqui a forma da janela. Olha que bacana. Opa. Escuta. Cara, impressionante. Opa! Cara, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso, pessoal! Opa! Cara, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso! Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó! Cara, de novo, cara, você é louco! Ai!
Cara, é impressionante. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada. Opa! Cara do céu! Você é louco! Ai, minha nossa! Olha isso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso aí, cara? Olha isso, pessoal! Cara do céu, você é louco! Ai, minha nossa! Cara, olha isso! Olha isso, cara! Olha isso, pessoal! Cara do céu, você é louco! Cara, olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, olha isso! Olha isso! Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, é isso aí, pessoal, tá feito. Cara, é impressionante, tá? A hora que eu comecei a filmagem, vocês viram aí, eu escutei o barulho da porta, tá? E nesse momento, pessoal, esse vestido, ele foi pego pelo que há aí nesse lugar, tá? Vocês podem reparar aí, ó, eu escutei, tá? Mas eu não imaginei que isso ia acontecer, pessoal. O vestido saiu do carro e veio aqui sem eu estar trazendo ele aqui no local. E sim, ele saiu de dentro do carro quando ele... Cara do céu, escuta isso. Cara do céu. É impressionante. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.